cai. Trovões se ouvem a rugir no céu. Relâmpago se vê a cortar o espaço que Deus no infinito estendeu. Isso é poder de Deus, que com o seu amor tudo criou. O mar e o vento a soprar, tudo isso é criação. Dizer, Senhor, eis-me aqui.
perto a cidade. Lá nós iremos com amor falar que Cristo é o Salvador no mundo inteiro cruel, mostrando com isto
Thank you.
Jesus, a luz do mundo.
está o dia que Jesus Cristo do céu descerá pra buscar a sua igreja que ansiosa o esperando está. A trombeta soará e os mortos vão ressuscitar. Os que estiverem vivos transformados serão e todos juntos para o céu se subirão. No abrir e fechar de olhos isso vai acontecer. Maravilhoso há de ser. No abrir e fechar de olhos isso vai acontecer. Maravilhoso há de ser. Quando a igreja no céu chegar, uma linda ressurreição se haverá. Junto com os anjos a igreja irá saudar. A trombeta soará e os mortos vão ressuscitar. Os que estiverem vivos transformados serão e todos juntos para o céu se subirão. No abrir e fechar de olhos isso vai acontecer. Maravilhoso há de ser. No abrir e fechar de olhos isso vai acontecer. Maravilhoso há de ser. A trombeta soará e os mortos vão ressuscitar. Para o céu se subirão. No abrir e fechar de olhos isso vai acontecer. Maravilhoso há de ser. No abrir e fechar de olhos isso vai acontecer. Maravilhoso há de ser. Ouça-me agora, preste
preste atenção. Trago a mensagem de salvação. Querido amigo, não sei lutar se nesse mundo procure ajuda. Não acharás, creia-me nisto, só terás paz em Jesus Cristo. Aceite hoje em seu coração.
ficar.